dia. Hoje começámos a construir um borboletário. Já não me lembro quem deu a ideia e não me parece que vai correr bem. O ambiente está pesado desde ontem. Tem estado frio para agosto. Mas esta noite faz muito calor. Podíamos fazer uma festa. Aqui um dancing. Para tirar a roupa. Olha aqui. Não está. Eu vou lá depois. O que é que vamos fazer? Queremos passar alguma informação importante. Um aviso para toda a população dos arredores. Há uma praga de... Fazem parte do grupo de risco. Queres ficar com esta pequenina na tua consciência? Eu não vou beijar. Eu estou assintomático.